Eu comecei essa série porque um dia eu acordei aqui no Havaí e pensei: como é que eu vim parar aqui? E eu tenho muita vontade que todas as pessoas tenham essa sensação que eu tive. Como é que eu vim parar aqui? Então, a gente fez essa série, te conectando com o paraíso, dizendo que a realidade é o paraíso, você tem direito a ele e ele já é seu. E o que a gente precisa é se conectar com essa vibração, mudar o nosso olhar. Eu te disse, eu não sou nenhuma experta em finanças, muito pelo contrário, mas eu me sinto uma pessoa bem aberta ao mundo. Meu coração, minha mente são bastante abertos. E é essa frequência que eu quero passar para você. Por isso, hoje a gente vai fazer uma meditação. Uma meditação que te conecta com o fluxo natural de tudo o que há, o fluxo da abundância. I have learned that no one else can carry this load. It's a train where I'm the only passenger on board. Oh, there is beauty to enjoy on this road. On my own. Bom, eu estou aqui no Havaí. Eu vim para cá ver um dos meus professores espirituais, o Howard Wills, de quem eu já falei algumas vezes aqui no canal, ou todas as vezes que eu estou aqui no Havaí eu falo dele. E o Howard gosta de fazer orações. E as orações dele são a respeito do amor, do perdão e da paz. As orações também são uma forma da gente se conectar com algo que você considera uma força, uma consciência maior que você. A gente pode chamar de Deus. Então eu quero te convidar agora para nós fazermos juntos uma meditação que nos conecta com essa força. Porque, como eu disse num vídeo anterior, Deus é um cara que não economiza, né? Deus é abundante. Então, nós vamos fazer uma meditação que nos conecta com a força da abundância. Antes, eu quero fazer uma pequena explicação para você saber do que eu estou falando durante a meditação. Na natureza, existe um fluxo natural de energia que faz com que tudo tenha vida. Esse fluxo natural de energia recebe o nome de torus. É o modo como a energia se movimenta. Então, um torus é, por exemplo, a energia da vida entrando pelo alto da sua cabeça, passando por todo o seu corpo através de canais de energia. E sai do seu corpo pelas mãos, pelos pés e pela base da coluna. Volta para a terra e da terra sobe ao céu e volta de novo para sua cabeça. Então é algo que faz assim, mais ou menos. Se a gente perceber, as árvores também têm esse mesmo fluxo de energia. Elas recebem a luz do sol, que entram pelas folhas, desce pelos galhos, tronco, vai lá para as raízes, entra na terra e essa energia retorna ao ar, ao céu e volta para ela. Então, o mesmo fluxo que os cientistas chamam de torus. Se você quiser saber mais sobre isso, tem um documentário muito bacana chamado Thrive, que eu vou deixar o link aqui para você, depois você assiste, para você entender o torus. A nossa meditação de hoje é se conectar com esse fluxo. E no final da meditação,
eu peço que você continue com os olhos fechados, porque eu vou fazer uma oração do Howard Wills, que é a oração da abundância. E aí, mentalmente, naquele estado de fluxo de energia, você vai repetindo as palavras mentalmente e a gente vai se conectar com o fluxo da energia da abundância e com a oração que o Howard fez para a gente se conectar com a abundância de Deus e trazer o paraíso para a nossa vida, porque a realidade é essa, é o paraíso. Vamos lá? Então, coloque-se numa posição confortável, sentado, relaxe seu corpo, respire profundamente e dê um comando para o seu corpo para ele relaxar, porque não está acontecendo nada. Você está só sentado, relaxe seus ombros, relaxe sua cabeça, seu pescoço, respire profundamente e leve toda a sua atenção para dentro de você. Respire. Perceba a força da gravidade atuando no seu corpo, que faz com que você esteja sentado. O assento sustenta o seu corpo. Você não precisa fazer nada, só respirar. Leve sua atenção agora ao alto da cabeça. Perceba o alto da cabeça se abrindo. Um centro de energia que se expande. E por aí entra a luz. Entra a força da vida. Uma energia luminosa, amorosa, pacífica e abundante. Essa energia vai entrando pelo alto da sua cabeça e descendo por dentro da cabeça, te preenchendo de luz. Cada vez que você inspira, mais luz entra. Cada vez que você expira, qualquer coisa que você não precisa mais na sua vida sai. Essa luz que entra pelo alto da sua cabeça vai limpando, purificando, expandindo, irradiando luz por todos os lados. A luz vai entrando pelo alto da cabeça, preenchendo seu crânio. Inspire mais luz, como se você inspirasse pelo alto da cabeça. Expire tudo que você não necessita mais. Sinta que a luz chega agora até a sua garganta, preenchendo a garganta de luz. Inspire mais luz, desde o alto da cabeça até a garganta. Expire tudo o que você não precisa mais. A luz vai descendo agora pelos seus ombros, descendo levemente pela coluna, descendo pelo peito, chegando até o seu coração. Inspire mais luz, que entra pelo alto da cabeça,
vai iluminando todo o seu crânio, pescoço, ombros, peito. Ilumina o seu coração. Inspire profundamente mais luz, que vai descendo, descendo pela coluna, preenchendo o seu tórax, chegando até sua cintura, iluminando o seu corpo por dentro e por fora. Inspire mais luz, que entra pelo alto da cabeça. Expire tudo o que você não precisa mais. A luz vai descendo pelos braços também, preenchendo até os cotovelos, iluminando todo o seu abdômen. Inspire mais luz que entra pelo alto da cabeça e vai descendo, preenchendo toda a bacia pélvica, toda a região onde você está sentado. Inspire mais luz que entra pelo alto da cabeça. Expire tudo o que você não precisa mais. E a luz desce pelos seus braços até suas mãos. Vai descendo pelas pernas, preenchendo as coxas até os joelhos. Sinta a luz. Torne-se a luz. Inspire mais luz que entra pelo alto da cabeça. Vai iluminando todo o seu corpo, limpando, purificando, irradiando luz até os joelhos e descendo agora pelas pernas, panturrilhas, tornozelos, até seus pés. Inspire pelo alto da cabeça mais luz. Essa luz vai limpando, purificando, expandindo luz por todo o seu corpo, irradiando até os pés. A luz sai agora dos seus pés, das suas mãos, da base da coluna e entra na terra. Essa luz vem do Pai Celestial, da grande consciência cósmica que te preenche de vida, de amor, de paz, de sabedoria, da abundância de tudo o que há. E a luz entra pelo alto da sua cabeça. A cada inspiração vem com mais potência, irradiando por todo o seu corpo, saindo do seu corpo pelas mãos, pelos pés, pela base da coluna. Essa luz penetra na terra e então ela retorna aos céus e entra de novo pelo alto da sua cabeça. A cada respiração, você agora acompanha o movimento dessa energia divina e contínua. Sinta essa energia passando através de você. Inspire mais luz. Cada vez que a luz passa por você, ela vai aumentar de velocidade, vai passar mais rápido, porque você vai se purificando. Todos os canais energéticos do seu corpo desbloqueando.
A luz, a energia corre em você. Entra pelo alto da cabeça. Percorre 72 mil canais. Te ilumina, irradia. Sai de você pelos pés, pelas mãos, pela base da coluna. Entra na terra, volta aos céus. Penetra de novo pelo alto da cabeça. Cada vez mais rápido. Você é uma fonte interminável, inesgotável da energia divina. Você é um supercondutor da energia divina, da abundância de tudo o que há. Leve sua atenção agora ao centro do peito, ao seu coração. Repita mentalmente: Deus, por favor, abra minha mente, meu coração e todo o meu ser para a sua completa, ilimitada, abundante prosperidade e amor. Por favor, me ajude para que todas as coisas que eu pense, diga e faça sejam preenchidas pela sua completa, ilimitada, abundante prosperidade e amor. Por favor, me permita ser abençoada com as riquezas e abundâncias do seu céu e da sua terra, sempre. Por favor, me conduza, me guie e me direcione para a sua vida, para a sua luz, para o seu amor e para a sua completa, ilimitada, abundante prosperidade e amor. Celebrando a vida como um presente que veio de ti, Senhor, agora e para sempre. Gratidão, meu Deus. Obrigada, Deus. Gratidão. Amém. Respire mais uma vez profundamente. Perceba que você e esse universo abundante, ilimitado de amor e de prosperidade são um só. A realidade é o verdadeiro paraíso que se faz presente na sua vida, agora e para sempre.
Apenas sinta e perceba. Quando quiser, abra os olhos. Espero que você tenha gostado da nossa série aqui na Ilha do Havaí, de Kauai. Espero que você possa vir algum dia comigo nos retiros que eu faço aqui em Kauai. Juntos vamos conhecer o Howard Wales, o paraíso dessa ilha. Vamos passar momentos maravilhosos que você tem direito porque você faz parte. Um grande beijo e a gente se vê no próximo vídeo.